Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Senhor Jesus, nesta tarde, eu gostaria de entregar a minha vida, o meu coração, o coração dos meus irmãos que estão aqui te servindo, trabalhando, Senhor. Entregar, Senhor, todo o nosso intelectual, a nossa inteligência, e que o Senhor possa usar dela em prol da tua evangelização, em prol do teu reino. Gostaria de te entregar, Senhor, em especial a comunidade Canção Nova, e o Senhor sabe os desafios e os caminhos que a comunidade está percorrendo e precisará percorrer. Então eu peço que o Senhor tome conta desses irmãos, desta comunidade, para que a tua glória permaneça dentro dela, em todos os caminhos e em todos os lugares, Senhor. E que neste lugar, Senhor, que esse lugar se torne uma casa de oração, se torne a tua casa, Deus, porque nós estamos aqui para te louvar e tudo o que fizemos é para a tua honra e glória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estaremos sempre unidos no nome do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. É a primeira vez, confesso que é uma alegria muito grande e poder falar assim de tantas coisas que Deus tem falado para mim durante todos esses anos. São 20 anos que eu estou ao lado dele, e caindo, levantando, ele me sustentando muito, porque sem ele, né, a gente não consegue nada. E assim, para mim é a primeira vez que eu vou estar falando, cantando de mim, né, e mostrando para as pessoas que vão assistir assim o tamanho do Deus que eu acredito, o tamanho do Deus que eu sirvo, e como a própria pergunta diz, né, eu estive com tantas pessoas, tantas histórias, né, e essas histórias me ajudaram muito, né. Primeiro que Deus me ensinou a ser servo, né? Servo, e durante todo esse tempo onde eu estive ajudando, Deus me ensinou muito a ouvir, Deus me ensinou muito a compreender, Deus me ensinou muito também a perceber, né, o discernimento das coisas, do que está acontecendo. E assim, as músicas que eu vou cantar hoje assim fazem parte de uma história aí que completa o meu coração, completa a minha vida ministerial também. Ele dormia ao som da tempestade, sem se preocupar, pois ele tinha a voz que acalma o vento e acalma o mar. Ele dormia ao som da tempestade, sem se preocupar, pois ele tinha a voz que acalma o vento e acalma o mar. Quem é esse que vem nos trazer tranquilidade? Quem é esse que não se abalou com a tempestade? Quem é esse que é capaz de transformar o céu e o mar? Ele é Jesus em nossa barca, não tenho medo de confiar. Jesus em nossa barca tem autoridade que acalma o vento e o mar. Para
pa para, para pa para, para pa para, oh, para pa para, para pa para. Ele dormia ao som da tempestade, sem se preocupar, pois ele tinha a voz que acalma o vento e acalma o mar. Quem é esse que vem nos trazer tranquilidade? Quem é esse que não se abalou com a tempestade? Quem é esse que é capaz de transformar o céu e o mar? Ele é Jesus em nossa barca. Não tenho medo de confiar. Jesus em nossa barca tem autoridade que acalma o vento. Jesus em nossa barca, não tenho medo de confiar. Jesus em nossa barca tem autoridade que acalma o vento, tem autoridade que acalma o vento e o mar. Para pa para, para pa para, para pa para, oh, para pa para, para pa para, Jesus. Olá, Academia do Som, sejam bem-vindos à Pax Produtora. O que será que vai acontecer aqui hoje, hein? Sei não, hein? Entra aí, por favor. A música, ela é uma coisa genética para mim. Apesar dessa genética, eu sempre tive vou dizer, um pé atrás com a música, mas depois eu vim descobrir que não era com a música, era com a situação, e eu vou explicar. Meu pai é uma pessoa incrível, assim, sempre um grande homem, assim, um bom homem. E logo ele sempre ia para as festas de família e tal. E quando ele chegava, imagina, um músico, violonista bom e tocava esse repertório popular, bossa nova, que é uma coisa, e muita música internacional também, ele sempre gostou. Eu sempre viajei com ele ouvindo músicas internacionais, Aretha Franklin, Whitney Houston, Barry White. Então, assim, eu fui criado nisso. E ele sempre tocava, dava umas canjas lá na festa da família, meu pai chegava, o pessoal já, toca aí. O nome do meu pai é José Eduardo. Então ele, ô Du, toca aí um pouquinho pra gente, tal, não sei o que, a família toda sempre foi por isso. Então eu acho que não é que eu tinha um pé atrás com a música, mas eu tinha um pé atrás com essa situação, porque a música, ela roubava a atenção do meu pai, que deveria ser minha. Então Deus foi trabalhando isso também no meu coração durante um período. Deus foi e me curou disso também. Me mostrou que a minha música tem que ser para Ele e só para Ele. A palavra preparo é primordial para um ministro de música e um ministério de música. Você não pode cantar sem um mínimo conhecimento de canto. Mas também você não pode ter todo o conhecimento de canto e não ter um preparo espiritual. Porque senão você não tem o que oferecer. Você não tem escuta. E se você não tem escuta, como que você vai mostrar o caminho para as pessoas? Porque o ministro de música, ele é uma seta que indica um caminho. E tem uma outra palavrinha também que eu acho que
também pode ajudar um pouco, ousadia. Porque muitas vezes nós nos preparamos muito e ousamos pouco, né? Então vem, Senhor, me curar. Me curar. A minha espiritualidade é vivida desde quando, na minha casa, eu paro para orar. Aqui dentro do meu estúdio, eu também paro para orar. Até quando eu estou com artistas nos palcos e eles estão ministrando e eu estou tocando. Isso para mim também é muito forte, mas é uma espiritualidade muito forte que eu trago comigo. Eu escuto muito a Deus nesses momentos. E até o grupo de oração que eu participo hoje também, que é o grupo de oração Nevim, que é onde eu, como coordenador do Ministério de Música, eu preciso me preparar para dar para os meus irmãos, para dar para o povo que vai no grupo. Então eu tenho uma vida de oração, eu paro para conversar com Deus em alguns momentos do meu dia. Acho que assim, foi isso, a minha espiritualidade foi toda permeada nisso. São 20 anos que eu estou na caminhada de conversão. E durante esses 20 anos, assim, muitas pessoas sempre me indagavam e
e perguntavam por que você não grava um CD, enfim. Eu sempre respondia a mesma coisa para todas. Eu não gravo porque Deus não me pediu para gravar. E nesse meio termo assim, você tem altos e baixos nessa vontade de gravar. Às vezes eu tinha muita vontade de gravar, mas Deus não me pedia para gravar. Às vezes eu não tinha vontade nenhuma de gravar e era até fácil dar essa resposta. Mas na maioria das vezes eu tinha muita vontade de gravar, mas não era o tempo de gravar. E de uns tempos pra cá, para ser mais exato, no ano passado, Deus ele falou muito forte comigo. Falou, é o tempo agora. Eu preciso que você dê uma mensagem específica para pessoas específicas. E ele me deu um tema para o disco. Mesmo sem eu ter composição nenhuma, não tinha nada sobre o CD. Não sabia nada assim, ele falou, eu quero que você fale sobre o regresso. Hoje eu vi você fazendo aquilo que eu pedi pra não fazer. Te vejo ir em busca de uma coisa que deixou pra trás. Eu estava lá quando você decidiu não mais sorrir. Eu estava lá quando você não lembrava de me procurar. Eu estava lá quando você deixou de me amar. Já não me vejo nos grandes palcos. E também não sou contra quem está lá. Eu tenho certeza de que, assim como no céu, na casa de Deus, existem várias moradas, existem vários chamados também, diferentes. Madre Teresa tem uma vida diferente de Santa Teresinha. Elas têm algumas coisas que são diferentes uma das outras. Mas a diferença entre elas não faz uma melhor que a outra. Eu entendo isso e eu acho que as pessoas precisam entender isso também. Os grandes palcos, estar lá ou não te faz melhor ou pior do que quem está ou quem não está, entendeu? Deus é que tem que ser o Senhor disso. E junto com o tempo, né? Que também é outro que resolve muita coisa. Então, eu acho que a gente tem que saber acolher aquilo a proposta de Deus. Quando a tempestade não cessa e a vida fica por um triz, tenho em quem confiar. Eu sempre faço assim, fecho os olhos e confio em ti. Um silêncio se espalha no ar, a tua voz eu já posso ouvir. Liberta o meu coração e me faz sentir a vida. Eu quero estar ao teu lado, segurar tua mão, fechar os olhos e ver na cruz o farol pra navegar, pra me guiar. Liberta o meu coração e me faz sentir
navegar. A cada passo que eu der, eu quero estar ao teu lado, segurar tua mão, fechar os olhos e ver na cruz um farol pra navegar, pra me guiar, pra navegar, pra me guiar, pra navegar, pra me guiar. Meus grandes parceiros musicais. O primeiro de todos, que eu não posso deixar de falar, é o Juninho Matsuyama, né? Ele é o meu grande parceiro, assim. Eu sou muito fã dele. Rola uma admiração muito grande. Como pessoa, primeiro, porque ele é um cara muito ousado, e eu admiro essa ousadia nele. Depois, como músico, ele é assim, eu posso até estar sendo prepotente em dizer isso, mas ele é um gênio, assim. Ele tem um dom incrível e ele aprimorou esse dom, incrível mesmo, assim. Você vê o Juninho trabalhar, é inspirador você ver ele trabalhando. Minha esposa, falar dela, assim, como ela enxerga a minha missão, primeiro, queria dizer que ela é uma querida, assim. Eu até me emociono, assim, para falar dela, porque eu admiro muito, sabe? É uma pessoa que me enriquece como homem, primeiro, me valoriza como homem. Uma pessoa que apostou muito e confiou muito em mim desde quando a gente namorava. Então, essa pergunta aí essa arrebentou comigo. Ai, meu Deus. Ela me apoia em tudo, é isso que eu posso te dizer, porque ela escuta Deus. Sem amor, eu nada serei. Se fosse me tirar a capacidade de cantar e tocar, o que me sobraria? Sobraria um homem que tem uma vontade imensa no coração de fazer e viver a vontade de Deus aqui na Terra. Assim, nem sempre eu vou conseguir, nem sempre eu vou acertar, mas eu tenho essa vontade. E eu busco isso todos os dias. Sinto na pele o que vem por aí, meu coração começa a palpitar. O meu amado é quem vai chegar. Quanto esperei para estar contigo, achei que não podia aguentar, mas a espera já valeu a pena. Eu sou teu Senhor, Senhor, quem nos separará? Senhor, se sou teu e tu és meu, Senhor, quem nos separará? Senhor, se sou teu e tu és meu.
começa a palpitar. O meu amado é quem vai chegar. Quanto esperei para estar contigo, achei que não podia aguentar, mas a espera já valeu a pena. Eu sou teu Senhor, Senhor, quem nos separará? Senhor, se sou teu e tu és meu, Senhor, quem nos separará? Oh, Senhor, se sou teu e tu és meu, nem a morte que há de vir, então quem há de impedir? Se sou teu e tu és amado meu, na, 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 na. Gostei muito de ter feito, gravado assim, e louco para ver o resultado disso tudo. E assim, muito bom mesmo, agradeço muito, senti muita presença de Deus aqui, senti muita presença de Deus nas músicas, na galera que está aqui trabalhando aqui comigo. Então, isso é muito bom, é tudo para o reino de Deus e eu fico muito feliz por fazer parte dessa história aí. Valeu, equipe, foi ótimo, Deus abençoe. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.